E aí galera, Matheus aqui com mais um vídeo. Bros 160, até nova, 2019. Acho que não vai dar pra ver ele não. Rolamento do eixo da embreagem, folgadíssimo. Quase arrancando a embreagem também. Tá aí ó, mais um serviço aí essa semana. Vamos ver se sai passo a passo aí do motor completa. Por pouco que não quebra a caixa, né? Vamos ver se não quebrou. Eu não lembro que dia, nunca vi um motor de 125 antigo, de vareta, fazer uma coisa dessa aqui, ó. O rolamento das motos mais modernas estão muito fraco, para a alegria dos mecânicos, né? Deixe seu like aí e se inscreve no canal. Valeu, pessoal!